Fala aí galera, aqui eu de volta e hoje vamos mostrar, e dessa vez vou mostrar a conclusão do meu último vídeo de Saints Row the Third. Aí no caso eu vou terminar aquela missão. Aquela missão lá é Deckers Don't Die. E aí no caso eu vou mostrar a minha batalha contra o... contra o nerd lá, o Matt, o líder dos Deckers. É, no caso essa batalha também é clichê pra caramba, porque tem algo meio coisa assim. E o cara apareceu e o cara tem 30 vezes o meu tamanho. What the fuck, isso mesmo. O cara não me pegou. E no mundo real você é uma bichinha com um teclado. Fora do combate. Seriously, kid, do you hear yourself? I just don't die until I figure out how to copy an avatar. Olha o que ela fala. Hold on, need to power your weapon. Não morra até eu conseguir copiar aquele avatar. Cara, tipo assim, eu tenho com ideias ainda pra fazer outras videoanálises. Tipo, mas só que eu tenho que jogar, tenho que fazer uma análise escrita, porque a análise escrita meio que depende da... Aliás, na videoanálise depende meio da análise escrita pra, assim, pra uma complementar a outra. Por exemplo, as minhas videoanálises anteriores foram de jogos que eu já analisei. Eu tenho outras coisas também em mente pro blog, pro canal de vídeos, mas isso é só um pouquinho mais pra frente quando eu tiver com banda larga. É, no caso, uma pequena cena de Quick Time. E agora eu vou arrancar sem esse cara. Ele não vai poder voar. Agora as coisas ficam um pouquinho mais fáceis. Ah, aí o nome do cara é Matt Miller. Não sou muito bom em decorar nomes. Vou sentar no meu boost pra... mais um quick time. Aí no caso tem que ficar clicando aí, ó, com o mouse. Get off me and fight. Concentrando meu boost, porque esse mega boost aí dá mais, ele tira mais dano. E agora... eu copiei o avatar. E agora eu tô... com a mesma aparência do cara. E ele fugiu. E eu vou ter que matar esse servidor do jeito. Esse aí meio que lembra aqueles jogos, os famosos jogos hack and slash. Tipo Dynasty Warriors, Samurai Warriors ou Single Passar. Ah, no caso eu tenho meio que ele... é meio que patético, cara. Os caras correm, mas os caras tentam fazer o... os caras tentam derrotar o cara com uma arminha, cara. Mas isso é bom pra... cara, isso é legal de mostrar esse abuso de poder, cara. E sabe que dessa vez mesmo eu gravando, o jogo não deu assim nenhum slowdown. Que geralmente o Fraps come um pouco a taxa de frames do jogo em alguns casos. E eu realmente preciso... Ah, mano.
Ai, Jesus, agora meio que travou aí na hora de eu falar. Pra vocês verem, eu gravei mais ou menos aqui, uma hora e vinte, mas eu faço mais ou menos 2 horas de vídeo pra fazer a videoanálise do... uma videoanálise de 7 minutos do Saints Row The Third. Imagina se eu tivesse botado mais coisas ainda do jogo, quanto mais corte eu teria que fazer. Aí agora eu tô terminando a batalha. E agora o Quick Time Event final. Time to die. Esquivando. Cara, esse negócio aí eu não lembro muito bem. Não tô lembrando muito bem esse negócio gigante. Tipo, o que que lembra do que isso é clichê? Cara, porque geralmente. A maioria das situações é meio que clichê de alguma coisa. Agora eu volto. É isso que dá colocar um nerd contra uma ruiva. E foi! Faltam 3 minutos e meio pro vídeo acabar. E agora tô terminando aí. Voltando à minha forma normal. Bye, Matt. I can clear your name. Prove that you didn't destroy that bridge. I'm sure. E o cara implorando pela vida. I literally have the world at my fingertips. A little vague, Matt. Gotta do better. You tell me the name of a company and it becomes the property of the Saints. You get your empire back, and I get to walk away. Kid, e agora o cara tá barganhando comigo. Ah, no caso eu posso escolher entre... The back doors into company records. One door leads to a weapons manufacturer, giving you discounts on weapon upgrades. Ser proprietário dela e ganhar um desconto violento aí nesse... Pick one and I'll get you set up as a high priority client, I swear! Armas mais é upgrade de armas mais barato. Ou customização de carros mais barata. Ah, eu tô me decidindo. Não, idiota, não dá pra pular. E é claro que eu vou pegar a de veículos, porque é mais legal. Eu gosto de customizar carro pra deixar eles bem bizarros. Não fazer essas tonagens de boiola de Need for Speed, mas sim coisas bizarras. Loading... I really wish you'd reconsider, Matt. E aí, no caso, o cassino... These hands of mine were meant to rend bone, not hunt and peck on a cable. E aliás, o antigo parceiro do Kill Bane, o Angel de la Muerte, ele foi dublado pelo... We've bonded. Pelo Hulk Hogan. That's lovely, but I feel it's time for me to move on. To be honest, I'm a little scared of, well, dying. I do run at the Manning workplace. Maddie, I appreciate how you shared your concerns. E tudo mais, cara. I mean, the way Viola and Kiki handled their... Mais pra frente, no caso, o personagem deve conhecer o prefeito da cidade, que é o Burt Reynolds em pessoa. Sim, aquele Burt Reynolds. Mas isso é um pouquinho mais pra frente no jogo. Ah, no caso, se eu for gravar mais um vídeo de Saints Row, provavelmente vai ser da missão final. O jogo, no caso, tem 2 finais, e os finais meio que só são definidos... lá na hora sobre o que fazer. Mais ou menos as 2 últimas missões. E aí, no caso, eu consegui o... uma roupa de cão e a arma parecida com a do Mega Man. É isso aí, galera. Eu vou me despedindo por aqui.
Quem curtiu o vídeo pode dar um joinha, adicionar os favoritos e se inscrever no canal. Até a próxima. Fui.